Queridos filhos, também hoje os convido a planificar seu dia com breves e fervorosas orações. Quando rezam, seus corações ficam abertos e Deus os ama com amor particular e lhes dá graças especiais. Por isso, utilizem este tempo de graça e dediquem-no a Deus como nunca antes até agora. Façam novenas de jejuns e de renúncia, para que Satanás fique longe de vocês e a graça os envolva. Eu estou perto de vocês e intercedo junto a Deus por cada um de vocês. Obrigada por terem correspondido ao meu apelo.